O inverno é a estação preferida de muita gente. Aproveitar uma boa comida, uma boa bebida, usar roupas mais elegantes. Bom, mas muitos também têm verdadeiro pavor da estação mais fria do ano. Ter que acordar cedo, ter problemas respiratórios, ter que trabalhar. Veja então o que alguns profissionais fazem para enfrentar as baixas temperaturas. Eu gosto do inverno, acho mais aconchegante, as pessoas ficam mais juntas, assim. Esse ano tá, dois anos, três pra cá, tá bem difícil o inverno. O inverno tem o seu lado positivo, tem o seu lado bom, mas também tem o seu lado ruim. Muito chuvoso, muito frio, muito úmido. O inverno é bem mais confortável, as pessoas são mais elegantes, de manta, casaco, bota, essas coisas eu adoro. O bom é se a gente não trabalhasse e pudesse ficar em casa, na frente da lareira, comendo um pinhão. O inverno divide opiniões. Alguns gostam, outros nem tanto. Mas e quando a profissão enfrenta diariamente o frio? O Alexandre, há um ano, trabalha como lavador de carros. Ele fica o dia inteiro em contato com a água e não gosta do frio. Ah, é muito ruim, né? Tá frio ali, tu bota a mão na água, quase congela as mãos, dependendo do dia que tá ali. Às vezes tem que vir, aí tem garoa, tudo, né? Fina, tu tem que estar aí, né? Trabalhar. Já o Darlan enfrenta duplamente o frio. Não bastasse as baixas temperaturas do clima, o açougueiro trabalha parte do dia dentro de uma câmara fria. No entanto, encara isso com muito bom humor. Nós acostumamos a trabalhar, 22 anos aí trabalhando, né? No frio, não, para nós não interfere em nada. Frio, verão, inverno, é a mesma coisa. Para aguentar o frio, vale aquela enganadinha. A gente trabalha muito com as mãos. Se tu ficar muito tempo exposto, né, pode congelar a mão, congelar a ponta dos dedos principalmente, né? Daí tu tem que ter aquela jogadinha, dar uma esfregadinha na mão, dar uma, né, uma apertadinha. E por que não levar o trabalho na diversão? Começo a cantar, começo a levar isso na diversão, né? Que senão tu vai se estressar, tu acaba nem fazendo nada, né? Então eu levo isso numa diversão e vai passando. Consumido na festa junina, que é para que ele é bem energético, né? Para o pessoal comer e ficar bem forte para brincar nas quadrilhas, dançar nas quadrilhas. Para preparar o cuscuz,
pega o meio quilo de floco de milho, duas colheres de polvilho e molha com a água. Que não fique muito molhado, fique só úmido. Um pouco de sal, bota na cuscuzeira com água aquecida e deixa cozinhar pelo menos 10 minutos. Aí para servir, quem gosta, serve com margarina ou com leite condensado. A gente toma com café, com chá, só com leite. O gosto da pessoa, pode saborear. O cuscuz, o principal ingrediente dele é o milho, né? O flocão de milho. E o milho é um cereal importante para a alimentação, ele contém carboidratos, ele também é considerado um alimento relativamente rico em fibras e contém também uma certa quantidade de proteína, né, de origem vegetal, mas ele tem proteínas. E ele é considerado um alimento energético em função, né, da fonte de energia que é proporcionada principalmente pelo carboidrato. E depois do intervalo, a gente continua falando sobre festa junina, os cuidados na hora de acender fogueiras. E ainda a gente...